quanto que eu gasto por mês de supermercado na Escócia. E vou dizer para vocês também uma dica de como eu faço para comprar realmente só o essencial sem haver desperdício, tá bom? Então já dá um like nesse vídeo, se inscreve no canal para você não perder nenhum conteúdo que eu posto semanalmente por aqui e vamos pro conteúdo. Então já vamos começar esse vídeo com a dica para não haver desperdício nas compras mensais de vocês, tá? Quando eu cheguei aqui na Escócia, eu comprei esse calendáriozinho, que é como se fosse um calendário semanal, que tem todas as refeições, desde o café da manhã até o jantar, e todos os dias da semana, de segunda a domingo. E aí eu uso isso aqui para programar mais ou menos o cardápio que eu vou fazer na semana, e não só na semana, mas no mês inteiro. Então aqui eu faço compras quinzenais, essas compras que eu vou mostrar aqui para vocês são quinzenais. Eu vou dar o valor das compras mensais, tá? Mas o que eu vou mostrar para vocês são compras quinzenais. Então quando eu vou ao supermercado, eu faço a programação do cardápio quinzenal e aí eu vou listando todos os ingredientes que eu vou precisar para fazer esse cardápio de todas as refeições. E aí, antes de ir no supermercado, eu verifico o que é que eu já tenho na minha casa, que vai fazer parte desse cardápio, e o que eu não tenho, eu monto uma lista que vai ser a lista do supermercado. Então essa é a dica que eu tenho para dar para vocês aí que estão começando a vida de dona de casa, como eu também tô começando, para que não haja desperdício e você não gaste muito dinheiro, né, com a sua compra de supermercado, e principalmente para que você não precise estragar comidas. O supermercado que a gente costuma ir é o Aldi. A gente mora aqui bem no centro de Glasgow, então não tem nessa região que a gente mora aqueles supermercados enormes. O que você costuma encontrar são supermercados express, mas o Aldi, de todos eles, é o que a gente encontrou com o melhor custo-benefício e com a distância, né, que dá pra gente ir a pé, que a gente ainda não tem carro aqui, e fazer as nossas compras. Então, muitas coisas do que a gente compra, inclusive esse frango, são da própria marca do supermercado. Mas não é só o Aldi que tem a marca própria, né? O Tesco também tem marca própria, o Sainsbury's também tem a marca própria dele, mas o Aldi foi o que a gente achou com o melhor custo-benefício aqui na Escócia. E os preços das coisas vão estar aparecendo aqui na tela pra vocês, tá bom? Então, o que é que eu compro pra duas semanas? Eu compro 3 quilos de peito de frango, então são 3 pacotes desses. E geralmente a gente come, aqui em casa é eu e o Afonso, a gente come até bastante, mais do que uma pessoa normal comeria. E a gente costuma comer um pacote desse, 1 quilo de peito de frango, a cada 2 dias. Outra proteína que a gente gosta muito de ter em casa, essa daqui é pra jantar, certo? A gente sempre faz no final de semana, são os hambúrgueres, mas são hambúrgueres tipo gourmet prontos, né? Então a gente sempre compra esse aqui, que é de carne Angus e vem 4 hambúrgueres. É muito bom e fica uma delícia, inclusive fica melhor do que os hambúrgueres que a gente costuma comer nos restaurantes daqui, que não são tão bons quanto os do Brasil. Continuando com as proteínas, a gente tem aqui carne moída. A carne moída é um item interessante de falar porque, diferentemente do Brasil, que tem carne moída de primeira, segunda, terceira e por aí vai, aqui eles têm a carne moída por porcentagem de gordura. E aqui eu tenho a carne moída com 5% gordura, 750 gramas de carne moída. E eu faço um prato com essa carne moída que também dura 2 dias, que é um purê com carne. Essa daqui tem 5% de gordura, então ela é um pouquinho mais cara do que as outras. A que tem 12%, por exemplo, que também não é um percentual tão alto de gordura, ela custa um pouquinho já mais barato do que essa. Mas essa, ela é mais saudável, então a gente optou por comprar essa semana. Outra proteína que a gente comprou essa semana, mas que a gente não costuma comprar, é esse bife de lombo suíno, né? Eu não gosto muito de suíno, mas a carne preferida do Afonso é a carne de porco. Então, às vezes, a gente compra aqui pra casa. E esse aqui são tipo bifes mesmo, mas são bifes bem bonitos. E eles têm 480 gramas, então isso aqui vai dar pra um almoço, uma refeição da gente, tá? E de proteína grande assim, né, que eu digo proteína principal, foi isso. A gente comprou também salsichas, 2 latinhas de salsichas, porque eu gosto de fazer macarrão ao molho de salsicha, na verdade o Afonso que gosta e eu faço. E fica bem gostoso e tem receita no meu Instagram desse macarrão com salsicha lá nos destaques. Então se você ainda não me segue no Instagram, já pode seguir, vai estar aparecendo aqui embaixo.
E foi isso, de proteína. Por quê? Porque aqui em casa eu já tinha bacon. Então, outra coisa que eu também costumo fazer aos finais de semana é macarrão com bacon. Então, na semana, a gente come mais frango, carne, né? Então, a gente vai comer provavelmente esses quilos de frango e as carnes moídas de porco durante a semana. E no final de semana, eu costumo fazer alguma massa, um macarrão com bacon ou com salsicha. Então, é isso que a gente compra de proteína para duas semanas. Agora, eu vou passar para um item que não é de comida, mas que ajuda a deixar minha casa mais bonita, que são esses girassóis. Desde que eu ganhei umas flores do Afonso de aniversário, a gente colocou elas aqui na sala, a gente tá gostando de decorar a nossa sala com rosas ou flores, né? E eu achei muito lindos esses girassóis, quando a gente viu lá no auge, e essa semana a gente resolveu trazer eles. Agora eu vou partir para a seção de verduras e congelados. Então, para verdura, eu sempre gosto de comprar esse mix de pimentões congelados. Quando começou o isolamento social, até o isolamento começar, na verdade, eu comprava o pimentão fresco, né? E sempre cozinhava com o pimentão fresco. Mas aí a gente começou a estocar mais comida em casa, não estocar, mas fazer compras por um período mais longo, e as minhas verduras, elas estavam estragando. Então eu passei a comprar esses congelados, que acaba que eles são muito mais práticos e eles também dão um sabor bem gostoso para comida. Então eu compro já eles fatiados, um mix de pimentão amarelo, vermelho e verde, fatiados. Outra coisa que eu gosto de comprar congelado é cebola, né? Então eu compro a cebola branca mesmo, normal, congelada, também para cozinhar. Mas eu sempre gosto também de ter a cebola normal, mas pra cebola eu prefiro a cebola roxa. Então quando eu compro a cebola assim sem ser congelada, eu sempre compro a cebola roxa. Outra coisa que a gente gosta muito de comprar são esses couve-flor, comenta aqui embaixo que eu não sei. Esses couve-flores, eu acho que é couve-flores, com queijo, que também já vem congelados. E eu adoro colocar ele, eu gosto de fazer tipo um estrogonofe de frango, aí eu coloco num recipiente, coloco ele em cima e coloco pra gratinar. E fica um prato só, fica muito gostoso. E é saudável, a gente tenta sempre, pelo menos um ou dois dias na semana, comer sem carboidrato no almoço. Então, nesses dias eu uso o couve-flor gratinado e é muito bom, é uma delícia, além de ser super prático. Eu também sempre gosto de ter em casa cogumelos, esses aqui são cogumelos Paris. Eles não vendem em conserva aqui, pelo menos eu nunca vi em conserva, eles vendem fresco, o que torna ele até mais saboroso, mas o ponto negativo é que ele estraga mais rápido, né? Mas eu sempre gosto de ter o cogumelo pra fazer algum estrogonofe. Eu sempre coloco nos meus preparos de proteína o cogumelo, eu gosto muito. No café da manhã, eu e o Afonso, a gente não costuma comer nada sólido. Eu, na verdade, já parto pro almoço, eu acordo, faço o almoço, a gente já come. E o Afonso, ele gosta muito de tomar café. Então, a gente compra... A gente não, ele que escolhe o café, então ele compra sempre dessa marca. Então, ele comprou 3 para 2 semanas. E a gente sempre tem leite também em casa. Tanto porque o Afonso gosta de tomar café com leite, quanto porque eu uso para fazer purê e preparo de algumas outras refeições. Agora, partindo pro jantar, a gente sempre compra pro final de semana essa pizza aqui. Inclusive, é uma dica pra quem mora aqui na Escócia, porque essa pizza aqui, da marca Carlos, a Stuffed Crust de Double Pepperoni e Chorizo, é a nossa favorita e ela é muito gostosa. Inclusive, é mais gostosa do que a pizza de muita pizzaria. Então, a gente sempre tem essa marca em casa pra comer no final de semana. Aqui também nós temos 4 pães brioche, que são os pães que a gente utiliza com aquele hambúrguer que eu mostrei lá no começo do vídeo. E durante a semana no jantar, a gente não costuma comer nada demais. A gente sempre come um pãozinho com queijo presunto ou então um ovo com queijo presunto, algo do tipo. Então a gente sempre costuma ter ovos em casa. A gente compra essa bandeja aqui com 15 ovos. E outra coisa que a gente sempre costuma ter é esse pão integral. Ele tem só 55 calorias por fatia, então o valor calórico dele é bem baixo. E a gente usa aqui em casa o queijo gouda fatiado, então a gente comprou 2 pra quinzena. E também a gente sempre compra o presunto pra fazer o sanduíche. E outra coisa que eu sempre tenho também em casa é o cream cheese. Esse aqui é um soft cheese lighter, que ele também tem um valor calórico menor do que o original, né? E eu costumo usar ele também no meu sanduíche do jantar. Mas às vezes eu coloco ele também em algum preparo que eu estiver fazendo de proteína. Já que acabamos de falar sobre a categoria pão, vou mostrar aqui esses 2 pães que a gente comprou essa semana.
mas a gente não costuma comprar nunca, foi a primeira vez. E aqui é um saquinho com croissants originais, amanteigados. E esse aqui são pãezinhos recheados com gotinhas de chocolate. Então a gente comprou pra testar, mas não é uma compra usual, certo? Diferentemente dos croissants e do pãozinho de chocolate, uma coisa que eu sempre tenho em casa é esse creme de leite aqui. Foi o melhor que eu achei, certo? A melhor marca que eu achei, porque eu já tinha comprado outros que também são double cream, mas eles são muito aguados, então esse aqui eu achei a consistência mais parecida com os cremes de leite do Brasil. E outra coisa que eu também sempre tenho em casa é o molho shoyu. Então eu sempre uso, eu sempre tô usando isso aqui nos meus preparos de almoço, quando eu faço algum prato ao molho, algo do tipo. Compramos também um queijo parmesão, que eu sempre uso também nas minhas receitinhas. Vocês estão cansados de ver lá no Instagram. Tô te dando aqui mais uma oportunidade nesse vídeo de me seguir lá no Instagram, porque eu posto várias receitas por lá. Tem várias massas, várias carnes, tem o frango mais fácil do mundo que eu ensinei. Então vai lá no Instagram, me segue por lá pra você acompanhar todas as receitinhas que eu faço com esse tanto de comida que eu compro aqui em 15 dias, tá bom? Então o parmesão é uma coisa que eu nunca deixo de comprar, porque eu sempre tô usando nos meus molhos aí de massa. E falando em massa, temos aqui espaguete. Eu só comprei um dessa vez, porque ainda temos em estoque, ainda tem aqui na dispensa da nossa casa. Eu falo assim, dispensa, porque a nossa dispensa é só um armário, porque, como vocês podem ver, nossa cozinha é gigantesca. Mas enfim, ainda temos aqui em estoque outros macarrões, então eu só comprei um saco pra complementar de espaguete. Pra tempero, eu sempre utilizo páprica, então eu comprei a reposição da páprica. E a gente também utiliza muito orégano aqui, então compramos também orégano. Comenta aqui embaixo se você é team arroz com passas ou team arroz sem passas, porque aqui a gente adora arroz com passas, então eu comprei essas passas especialmente para colocar no nosso arroz. Eu sempre coloco. Comprei também ervilha para usar no preparo de algumas refeições que eu faço durante o almoço. Molho de tomate, sempre uso também, vocês já estão cansados de ver lá pelo Instagram. 2 tabletes de manteiga, essa daqui já é com sal, porque manteiga pra mim nunca é demais, eu amo. E azeite extra virgem. Aqui em casa a gente não usa nenhum tipo de óleo além do azeite e da manteiga. Então a gente não usa óleo de soja, nem de girassol, então a gente sempre tá comprando bastante manteiga e azeite. E o último item, que não é de comida, mas que pra mim ele também é tão indispensável quanto, é esta vela maravilhosa, que eu só vi até hoje ela ser vendida lá no Auge, mas enfim, eu compro ela lá no supermercado também. E eu não vivo sem ela, porque todo dia antes de dormir eu ligo essa vela, e eu ligo não, eu acendo essa vela, e ela é muito cheirosa, dá uma sensação muito gostosinha você acender uma vela antes de dormir. Então se você não faz isso, recomendo. Ela é uma vela que eu não acho cara, o preço dela tá aqui na tela, mas acho que custa em média uns 3 pounds, e ela dura também em média 2 semanas. Gente, a vela não era o último item, eu esqueci de falar, deixa aqui que também é essencial, que é uma das curiosidades daqui, os banheiros daqui não tem chuveirinho, que nem os banheiros do Brasil, então é uma coisa que a gente não consegue viver sem, que é papel higiênico. Então também compramos papel higiênico. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo só com as curiosidades, as diferenças da casa daqui para as casas do Brasil, vocês comentem aqui embaixo que eu posso trazer esse conteúdo também pra vocês, tá bom? E é isso, essas foram as minhas compras desta quinzena em específico. Mas isso aqui sofre variações. Essa compra, se eu não me engano, deu entre 72 e 73 pounds. Mas eu pedi pro meu assistente maravilhoso, Nenezinho, fazer uma média de valor que a gente gasta por mês só de groceries, que na verdade são as compras, mas também tá incluso produtos de limpeza. E nos últimos 3 meses, a média que a gente gastou foi 240 pounds por mês, incluindo alimentos e produtos de limpeza da casa. Mas o nosso orçamento para isso é 250 pounds, então quer dizer aí que a gente tá com 10 pounds de crédito aí ainda mais pra gastar por mês, porque o nosso orçamento que a gente coloca de compras pra casa, né, pra comida e pra limpeza de casa, é 250 pounds por mês.
Então é isso que eu gasto por mês com as minhas compras aqui na Escócia. E é isso pro vídeo de hoje. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse conteúdo. Comenta aqui embaixo o que é que você achou, se você achou caro, se você achou barato, o que é mais barato ou mais caro aí na sua cidade dessas coisas que eu comprei. Dá um like nesse vídeo pra me ajudar no engajamento. Compartilha com os amigos que têm curiosidade de saber quanto é que custa o supermercado fora do Brasil. Um beijo. Não se esquece de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.